por conta do risco do sistema nervoso central. Segundo, devido ao acúmulo que gera de secreção, favorecendo as infecções. Então, sem falar nos efeitos colaterais, distúrbio comportamental, no sono, em arritmia. Ah, mas quando que eu vou usar então? O médico vai avaliar se aquela criança estiver tudo bem, com uma tosse eficaz, só que o reflexo, né, dessa tosse, da via aérea ser extremamente hiperreativa naquele momento, ela não tá conseguindo nem comer, porque muitas vezes tá dando tanta crise de tosse, levando a vômitos repetitivos. Então, crise de tosse, vomita, crise de tosse, vomita, crise de tosse, vomita. Aí, a gente pode lançar a mão com cautela, na menor dose possível, nos menos dias possíveis. Eu lanço